Have you ever dreamt of a better version of yourself? Younger, more beautiful, more perfect. One single injection unlocks your DNA and will release another version of yourself. This is The Substance. I'm Sue. Ao longo da história, a busca pela juventude eterna tem sido um desejo obsessivo. De mitos sobre fontes da juventude até a ciência moderna tentando reverter o envelhecimento, a humanidade sempre quis derrotar o inevitável, a passagem do tempo. Mas o que acontece quando essa busca cruza o limite do aceitável? Hoje, vamos mergulhar na Substância, o mais novo e polêmico filme de terror que expõe a face sombria da nossa obsessão com a juventude. One single injection unlocks your DNA and will release another version of yourself. Este não é apenas um grito de alerta sobre a obsessão pela juventude. É uma exploração das sombras que se escondem sob os holofotes de Hollywood. Estaria a indústria do entretenimento revelando verdades obscuras sobre o preço da fama? Se você está pronto para descobrir o que realmente se esconde por trás do brilho e glamour, então agora é a sua chance de se juntar a nós. Inscreva-se no canal e não perca nenhuma revelação chocante. Cada like e cada inscrição são um passo mais perto da verdade. E se você quer ter acesso exclusivo a conteúdos ainda mais profundos, torne-se um membro e faça parte desse grupo seleto que está sempre à frente. Aqui, as sombras têm muito a revelar e juntos vamos desvendá-las. You're hired. Let's go. No filme, Elizabeth Sparkle, Demi Moore, é uma celebridade cuja carreira é ameaçada pela idade. Sua resposta é recorrer a uma misteriosa substância milagrosa, uma droga que promete restaurar sua juventude. A transformação física que ela experimenta não é apenas estética, mas também espiritual. No mundo real, a indústria da beleza gera bilhões de dólares ao explorar nossa vulnerabilidade com a aparência. Produtos que prometem parar o tempo, intervenções cirúrgicas que remodelam rostos e tendências de aperfeiçoamento do corpo que não tem fim. Assim como no filme, muitos se perguntam: até onde vamos pela aparência perfeita? Mas a substância toca em algo ainda mais profundo e sinistro. Para os mais atentos, o filme é um reflexo de antigas teorias da conspiração que ligam o poder e a juventude a um misterioso composto. Dizem que o é extraído em momentos de intenso terror, especialmente de crianças. Assim como no filme, especula-se que elites o utilizam para manter sua juventude. Embora não haja provas, essa mitologia se espalhou pelo imaginário popular, especialmente em Hollywood. Whatever the facialist would like to insert into your pores. But what is it? It is an extraction from a young person. Foreskin from a Korean baby. Straight to hell. Yeah. Straight to hell. Yeah. I'm not. I didn't do it. Uma coincidência que poderia acontecer em qualquer parte do mundo. No filme Monstros S.A., os monstros assustam crianças para coletar seus gritos, que são usados como fonte de energia na cidade de Monstrópolis. No entanto, essa ideia de explorar o medo infantil pode ser vista como uma analogia a teorias conspiratórias, como a do
onde elites secretas supostamente extraem uma substância das crianças após submetê-las ao terror. As duas coincidências acontecem em qualquer parte do mundo. Eu experimentei todo tipo de poção, de elixir, de tônico, todos os medicamentos que existem, mas eu realmente só precisava do sangue de um garotinho. Três coincidências acontecem em qualquer parte do mundo. Caso de uma quarta coincidência, é melhor eu me esconder. O filme, intencionalmente ou não, faz uma reflexão a essas narrativas, sugerindo que as indústrias da beleza e do entretenimento podem estar explorando algo mais sombrio para alcançar a eternidade. A substância explora, de forma exagerada, as consequências dessa busca incontrolável pelo poder e juventude, ao preço da própria alma. O diretor utiliza efeitos práticos perturbadores para mostrar a desintegração física e emocional de Elizabeth. O que uma vez foi uma busca pela beleza se transforma em um pesadelo grotesco. Essas imagens distorcidas refletem a realidade que enfrentamos diariamente nas telas e redes sociais. Na busca pela perfeição irreal, sacrificamos nossa verdadeira identidade, transformando-nos em meras sombras do que poderíamos ser. Um alter ego é uma segunda identidade ou personalidade de uma pessoa, diferente da sua personalidade principal. O termo vem do latim e significa literalmente outro eu. Geralmente, o alter ego é uma versão alternativa de alguém, com comportamentos, características ou atitudes que contrastam ou complementam seu eu verdadeiro. O nome Sue pode ser interpretado como um anagrama. Se considerarmos a possibilidade de uma mensagem oculta, as letras de Sue poderiam formar outras palavras como use, usar em inglês, que pode ter uma conexão direta com o tema central do filme, sendo que a personagem Sue é, de certa forma, usada pelo sistema ou pela sociedade, que pressiona as pessoas a atingirem padrões de beleza e juventude. Essa leitura pode ser vista como uma crítica ao modo como as pessoas, especialmente as mulheres, são tratadas como objetos a serem moldados, usados e descartados, até porque o tempo é implacável. We need her young. We need her hot. How the old bitch has been able to stick around for this long. Além disso, use também pode se referir ao uso da substância que transforma a personagem, ligando o nome diretamente ao enredo do filme. Essa interpretação de Sue como um anagrama adiciona outra camada de significado ao filme, relacionando o nome da personagem com o tema proposto do filme, sendo ele de consumo e exploração, que são centrais à narrativa. And it's time to pump it up. Sensualidade excessiva no filme é um elemento central que contribui para a atmosfera perturbadora do filme, refletindo a obsessão contemporânea pela juventude e beleza. Os corpos das personagens são frequentemente apresentados como mercadorias, enfatizando a objetificação, especialmente das mulheres, e sugerindo que o valor de uma pessoa reside em sua aparência. Essa sensualidade é contrastada com elementos grotescos, como as transformações físicas que ocorrem ao usar a substância, revelando o preço a ser pago na busca incessante pela juventude. Além disso, o filme critica a indústria por explorar e manipular a imagem das mulheres, promovendo padrões irrealistas que podem levar à degradação pessoal e emocional. A direção do filme usa a sensualidade como um símbolo de decadência, onde os efeitos visuais grotescos nas transformações das personagens criam um desconforto que impacta o público a questionar seus próprios valores em um mundo cada vez mais superficial. Assim, a sensualidade do filme não é apenas estilística, mas uma ferramenta crítica que revela as complexidades e consequências da obsessão pela beleza. Gorgeous. With a pure heart. People are gonna love that.
clímax do filme, a calçada da fama emerge como um palco de glamour e glória, onde o nome de Elizabeth Sparkle brilha como uma estrela em meio a outras celebridades. Contudo, essa homenagem superficial revela-se um símbolo de um sacrifício mais profundo. A calçada, um pentagrama oculto, representa não apenas a fama, mas a perda da própria alma em busca dela. A busca de Elizabeth pela juventude eterna a leva a um abismo. Em seu desejo desmedido de ser admirada e reverenciada, ela sacrifica sua verdadeira essência, tornando-se uma marionete nas mãos de uma indústria que a consome. Sua morte na calçada da fama não é um fim trágico, mas um ritual sombrio que expõe o preço oculto da fama. Ao deixar seu sangue na calçada, Elizabeth não se torna apenas mais uma estrela. Ela se transforma em um ícone de advertência. Seu sacrifício brutal revela a crueza da busca por reconhecimento, sendo que para brilhar sob os holofotes é necessário oferecer algo vital. Thank you to Satan for giving me inspiration on how to play this role. Este ato de desespero ilustra a verdade inevitável. A calçada, que deveria simbolizar sucesso e realização, é, na verdade, um altar de sacrifício, onde a verdadeira essência da identidade humana é obliterada. Assim, o filme nos faz encarar uma realidade sombria. O que realmente significa buscar a fama? A história de Elizabeth é um reflexo de uma sociedade que glorifica a juventude e o sucesso a qualquer custo. Um aviso de que a luz dos holofotes pode, na realidade, esconder os abismos que comprometem nossa verdadeira natureza. A riqueza não garantem a verdadeira felicidade. A personagem possui uma solidão profunda, marcada por uma desconexão angustiante, mesmo sob os holofotes. Cercada por admiradores, sua vida se torna uma fachada de glória, enquanto um vazio inquietante ressoa em seu interior. Essa solidão reflete a alienação que muitas celebridades enfrentam. Apesar de ter tudo que o dinheiro pode comprar, falta-lhe a conexão genuína com os outros, e sua busca por validação externa apenas a afasta de sua verdadeira essência. A verdadeira A tragédia da personagem não está apenas em sua busca pela juventude, mas na solidão que a acompanha. O filme nos apresenta uma reflexão sobre os custos da fama, revelando que por trás do brilho das estrelas, muitas vezes se esconde uma realidade sombria e isolada. Obcecado pela imagem e pelo sucesso, a personagem descobre que a verdadeira solidão pode ser ainda mais aterrorizante do que qualquer transformação grotesca que a substância possa proporcionar. Each time you feel a little more lonely, don't you think? Ao longo da trama, somos apresentados a uma variedade de personagens masculinos, todos estereotipados de maneiras que revelam críticas sutis à masculinidade. Temos o ganancioso, que apenas busca seus próprios interesses, representando os poderosos que não hesitam em atropelar tudo em seu caminho. Ao lado dele, o bobão, que se intimida facilmente diante das mulheres. You're not open now. Sorry. Cara, você é bicha. Eu agarrava ela. O valentão que ostenta bravura, mas carece de inteligência, e o medroso que se assusta com um grito e sai correndo. Engraçado que ele viu sangue no chão e se a mulher tivesse precisando de ajuda, mas enfim, a narrativa precisava ser concluída. Dentre todos esses arquétipos, um personagem se destaca. Ele demonstra um afeto genuíno pela protagonista. No entanto, a conexão é superficial. Ela só o procura em momentos de solidão, ignorando sua sinceridade em favor de outros que não a compreendem. Pelo menos aqui, o filme se propôs em ser fiel à realidade desses fatos. Essas dinâmicas ressaltam uma veia feminina na narrativa, desafiando os estereótipos tradicionais e revelando mais que uma visão feminista do filme, tanto pelos temas abordados, pelas cores vivas do filme, pelos estereótipos masculinos e, claro, pela sua narrativa central.
Would you like to stop? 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 Embora não seja o foco principal, o filme traz referências sutis que merecem atenção. Em um momento decisivo, a protagonista arremessa um objeto no quadro, capaz de causar um estrago imenso, mas apenas um olho é afetado. Essa escolha revela que a imagem é proposital. Uma alusão ao olho que tudo vê, essa figura simboliza vigilância, controle e manipulação. Essa cena é muito poderosa e cheia de simbolismo, mostrando uma crítica afiada ao papel da audiência e à responsabilidade coletiva. Quando o sangue do personagem é jorrado nas pessoas, representa que todos são cúmplices dos eventos terríveis que aconteceram. Eles não apenas assistem passivamente, mas ao dar audiência, ajudam a sustentar e perpetuar o sistema corrupto e explorador que o filme critica. Esse ato de marcar os espectadores com o sangue do personagem ilustra a ideia de que, ao buscar entretenimento, as pessoas se tornam cúmplices das práticas sombrias que muitas vezes são necessárias para alimentar essa indústria. É como se o filme nos chamasse para refletir até que ponto nosso consumo de entretenimento contribui para a perpetuação desses padrões. A cena sugere que, ao dar audiência, relevância e fama a figuras envolvidas nessas tramas, a sociedade também carrega o sangue nas mãos. Afinal, é a demanda que alimenta o que ocorre nos bastidores. No fim, a substância nos faz confrontar o terror de uma sociedade que glorifica a juventude e rejeita o envelhecimento. Nos lembra de que, quando olhamos para as telas e para nós mesmos no espelho, o que estamos realmente buscando? E até onde estamos dispostos a ir para conseguir? Talvez a verdadeira substância que alimenta essa busca seja o medo. O medo de perder o controle, de perder relevância, de perder a própria identidade. O horror no filme, A Substância, não é só ficcional. Ele já está aqui e somos nós que o criamos. And in the meantime, take care of yourself.